Emissoras que fazem parte da RCT, Rede Comunidade de Televisão, para formação de rede. Boa noite, amigos do Fala Comunidade. Estamos com o empreendedor José Eduardo Causa. Boa noite, irmão. Boa noite. Obrigado pelo convite de estar aqui. Estou muito feliz em estar aqui. E é uma honra pertencer à comunidade canoense e seu comércio. Sou natural de Canoas, eu trabalho com óticas. E, se Deus quiser, estarei sempre nessa cidade que tanto gosto e honro. Como é que surgiu essa ideia de trabalhar com óticas? Surgiu, na realidade, assim, ó, o meu cunhado... Entendeu? O meu cunhado... Ele trabalhava com ótica, nas óticas Vênus. E aí, quando ele casou com a minha irmã, eu morava em São Paulo. Aí ele me convidou, umas férias que eu vim para cá, ele me convidou, olha, não está afim de voltar. Eu falei assim, olha, vamos ver. E aí fizemos um propósito, fizemos uma sociedade e começamos lá na Rota do Guajuvira, foi a nossa primeira ótica. Depois nós abrimos no centro. Hoje chegou a ter 7 óticas Claravisão, depois nós separamos, né? Eu, minha sociedade, minhas irmãs, cada um ficou com um nome, mas hoje estamos, bem dizer, toda a família no mesmo ramo. Mas tu tem algumas filiais, né? Além da tua matriz, né? Eu tenho a matriz na Coronel Vicente, ali perto do Arianíssimo, e uma filial lá na Rio Grande do Sul, na Parada 6, lá na estrangeira do Hospital Pronto Socorro. A gente sempre comenta quando a gente traz um empreendedor aqui, porque ele abre portas para funcionários, pessoas trabalharem. Né? Como é que tu tá? Quantas pessoas tu tem trabalhando? Eu trabalho com 3 funcionárias, né? É uma empresa familiar. Trabalha meu pai, eu e mais 3 funcionárias. 3 pessoas trabalham comigo. É uma estrutura enxuta, né? Mas são pessoas que já trabalham bastante tempo comigo. Tu podia dar um endereço já para nós, né? Normalmente a gente pede no final, mas já... Uma loja ali na Coronel Vicente, só para situar, na frente do Tomato, ali perto do Arianíssimo, esquina do Dr. Barcelos. E a outra é na Rio Grande do Sul, 1703, na Parada 6, ali bem na sinaleira do Hospital Pronto Socorro, Novo Pronto Socorro. Ali é considerado Matias Velho, né? Ali é Matias Velho. E o teu tipo de cliente? Na loja do centro é uma classe mais um pouquinho mais elitizada. Daria B, um pouquinho de A, um pouquinho de C. Já a loja da Matias é basicamente C, alguma coisa classe B e classe D. Mas basicamente classe C, um público... Mais preço, qualidade e preço baixo. Já nas lojas do centro, o pessoal procura um pouco mais com marcas conceituadas, coisa que na loja da Matias Velho eles não procuram tanto, eles querem mais é preço com qualidade. E nessa época do ano, que é janeiro, fevereiro, que todo mundo reclama que está parado, como é que vocês estão indo o movimento? Infelizmente, nós estamos também parados. Muitas pessoas se dirigem, acham o litoral, tem... contas de IPTU, contas de IPVA. E aí o pessoal deixa de vai prorrogando, porque eu sempre falo que visão não dá dor. Então o pessoal vai deixando. E nessas horas, janeiro e fevereiro, são os piores meses no meu ramo também, infelizmente. Mas eu acho que é todos os ramos, né? Que o janeiro e fevereiro praticamente para o país, né? Quando não é... Dizem que começa depois do carnaval, né? Ainda bem que o carnaval está logo aí, então espero que comece já a vender logo depois.
E tu dá bastante condições para as pessoas que vão comprar lá, né? Tu utiliza cartão. Sim, cartão hoje. Eu me lembro que há 10 anos atrás cartão era elitizado, né? Era mais cheque. Hoje é muito mais cartão. Temos que o diário próprio também, mas o forte é cartão mesmo. Até em 10 vezes dá para fazer. Até porque se hoje em dia se não tiver cartão é complicado, né? É, tem que ter. Ninguém mais usa dinheiro na mão. Ninguém vem com um óculos, sei lá, R$300, ó, então. Tudo é cartão, parcelado, ou dá um sinal. É, cartão hoje é um dinheiro de plástico, como nós chamamos, né? E se a pessoa chega lá e, por exemplo, não tem a receita, vocês indicam algum médico, algum oculista, enfim? É, na realidade é assim, nós trabalhamos da seguinte forma, né? Nós não podemos indicar. O que nós aconselhamos, quem quer preço, né, em termos de consulta, tem várias... como é que se chama? Negócio de especialidades médicas no centro, que tem um custo mais baixo. E tem também os médicos renomeados, que eles trabalham também. Consulta um pouquinho mais, mas são daí consulta particulares. Né? Mas nós não indicamos, não temos convênio com ninguém. E no caso, por exemplo, a pessoa não tem cartão e vocês aceitam cheque ou ela tem que abrir um crediário? Aceitamos cheques também, mas hoje está quase em desuso o cheque, né? Fizemos crediário, sim. Desde que a pessoa não tenha restrição, nada, o crediário é muito bem-vindo e bem aceito. É mais um cliente que se cadastra, né? Eu sei que vocês trabalham com várias marcas, porque eu já estive lá. Isso é adquirido diretamente da fábrica ou tu vai em São Paulo, enfim, como é que funciona? As marcas têm representantes, né? E elas mandam para vir nos visitarmos, né? E aí nós fizemos o pedido. Posso citar marcas ou não? Pode, não tem problema. Ray-Ban, Oakley, Mormai. Fizemos o pedido, vem, nós trabalhamos ali. Marcas de menor nome, fama, como se diz. Vem também representante, nós compramos, né, e é entregue na loja. Não se desloca mais para comprar em tal lugar, isso aí já não existe mais, não. Terminou o tempo que as pessoas saíram daqui de Canoas para comprar em Porto Alegre, né? É, não há... E as óticas Clara Visão sempre teve essa ideia de descentralizar do centro. Então todas as óticas, hoje não são mais as Clara Visão, mas são das minhas irmãs, do meu ex-cunhado, da minha ex-mulher. Nós usamos a ideia de descentralizar do centro, porque hoje o centro de Canoas, todo mundo sabe, que é 2, 3, 4 ruas, tudo apertado, não tem lugar para estacionar, não tem lugar para nada. Então hoje você que mora na Matias Velho, chega ali, tem estacionamento, estaciona, vai de a pé, se for o caso, de bicicleta, tem lugar, estaciona, faz seu pedido com a mesma qualidade, com muitas vezes com preço muito mais baixo do que no centro. Na loja do centro também, que eu tenho ali na Coronel Vicente, é centro, mas não é o centro fervo, né? Só para citar novamente, é descendo ali a rua da Estação Canoas, não à direita, quem vem de Porto Alegre, que é o centro comercial, direção à igreja ali, descendo aquela rua, então há lugar para estacionar também, é muito mais fácil o acesso. E uma ótica familiar, como tu falou, e funciona bem, não tem problema nenhum? Não tem não, nós sabemos trabalhar bem. Logicamente, lá dentro não pode ser familiar, lá dentro tem que ser comercial, tem que saber respeitar o patrão, o dono e ter ideias também para o bem comum, né? Mas não há problema nenhum familiar, não há essas questões. Na minha empresa, no caso, trabalha o meu pai, outra ótica que é da minha irmã trabalha a minha mãe, mas nós temos conversa, mas nós não temos, nós temos relações comerciais, mas não temos assim, digamos, só se fala troca de mercadoria. Quando eu faço pedido, eu faço para minhas lojas, as minhas irmãs fazem para as lojas delas. Não há essa, há o intercâmbio na falta, mas não numa compra todo mundo junto. Não há. Então é independente, né? São independentes, apesar de ter o mesmo nome, são independentes. Até por questão, eu vejo assim, Adão, minha própria loja ali, a loja do centro, é um perfil, como nós comentamos antes,
Na loja da Matias Velho é outro perfil, entendeu? Então, entre, só para ter uma ideia, esses dias eu marquei, entre uma loja e outra, 2,8 km, e são perfis totalmente diferentes. Então, tu imagina 7 lojas de diferentes lugares, né? É que, na realidade, Canoas é muito grande, né? E tem vários bairros, e o nível é bem diferenciado do outro. O nível é bem diferenciado, mas tu sabe que hoje há público para todos os tipos. Tu tem que estar esperando esse público e estar preparado para esperar esse público. Então você vai, Matias Velho não vai vender, vende óculos muito bom, sim. Quando você me falou o perfil, é o perfil de classe, mas há pessoas que investem, porque saúde, olhos, a visão hoje é saúde. Tu sabe bem disso, né? E toda pessoa acima de 40, 45 anos precisa usar. Então é um mercado muito em expansão. E mesmo lá na Matias Velho, se quiser comprar hoje, amanhã, ir lá comprar uma Ray-Ban, tem Ray-Ban. Tem Oakley, tem Mormaer, que são marcas que normalmente o pessoal, isso é só em shopping? Não, a loja Matias tem todas essas marcas renomeadas aí. Tu falou logo no início da nossa conversa aqui, vamos dizer assim, que tu veio de São Paulo, né? O que que tu tinha um outro trabalho lá? Na verdade, eu me formei em administração em 96, na Ubra aqui, e foi logo depois do Plano Real, aquela época a economia estava bem difícil. Aí eu fui me aventurar para São Paulo, trabalhei como me formei em administração, trabalhei na administrativa de um filme em São Paulo, onde fiquei 3 anos, de 97 a 2000. Aí é onde surgiu o convite do meu cunhado, que trabalhava já numa ótica aqui, para nós montarmos uma ótica. Aí onde eu voltei e montei. E como é que tu está se sentindo agora como empresário, empreendedor? É muito bom, porque tu vê o crescimento da cidade, e a minha ideia é prosperar. Já estou olhando outros lugares para colocar outra estabelecimento comercial, e é um mercado em expansão, né, Adão? Como eu lhe falei antes, todo mundo precisa de óculos, isso aí mais cedo ou mais tarde vão precisar. Então esse pessoal aí tem que estar bem servido, né? E aí eu quero me especializar mais, né? Todas as funcionárias todas fazem cursos, se especializam, né? Eu sou formado técnico em ótica, fui formado em administração, como eu comentei anteriormente, e fiz um técnico em ótica também para se inteirar no meu ramo. E tu colocando mais filiais, também vai expandir também o trabalho, né? Vai ter mais trabalhadores e mais impostos para Canoas, enfim. É essa a ideia, né? Prosperar onde todo mundo gera, é um círculo, né? O meu cliente compra óculos comigo, eu pago minha funcionária gasta em outro local, né? É um círculo que tem que ser, né? Eu não economizo, sempre falo assim, o que eu quero pagar bem sempre é o laboratório de ótica, porque quanto mais eu pagar esse, será que eu estou vendendo mais, e minhas funcionárias que são comissionadas, quanto mais elas ganharem, será que eu vendi mais também. Falou em laboratório, os teus laboratórios são terceirizados ou são... Hoje dá para contar nos dedos as óticas que têm laboratório próprio, né? Muitas vezes eles usam esse marketing, merchandising, laboratório próprio, mas na verdade não é, né? É tudo terceirizado. Eu trabalho com um laboratório, tem normas de qualidade, tudo, em Porto Alegre, onde é muito, muito fácil, muito, muito rápido, onde eles têm um boy que recolhe de manhã, outro boy que já larga. Entrega o serviço à tarde, e muito mais rápido, né? Muito mais dinâmico a coisa, né? Porque hoje, se tivesse um laboratório, a gente tem máquinas que são caríssimas, um monte de obra especializada. Então eu prefiro terceirizar, que qualquer quebra de lente é com eles, qualquer problema de erro de grau, coisa assim, é com eles, né? E se alguém deu um problema no óculos e precisa fazer com urgência um óculos, qual é o prazo de entrega? Varia o que a pessoa usa, né? O que ela quer, mas muitas vezes, de um dia para o outro, armações quebradas, muitas vezes são funcionadas na loja, troca ali mesmo.
Agora, a lente fabricada depende de muita coisa. Que tipo de lente, o grau. Tem muitas coisas aí que não dá para se precisar. Mas uma lente mais demorada aí, no máximo em 5 dias está... Mais demorada, né? Em 5 dias está pronto. Então você já sabe, né? A ótica José Eduardo Causa, né? É, eu já conheci ele há muito tempo, a família dele. São pessoas sérias. Só dá o teu endereço novamente para os telespectadores fixar. Então tá, pessoal. Se precisarem de óculos com preço justo, tenho certeza que vocês não irão decepcionar. A loja na Coronel Vicente, esquina do Dr. Barcelos, como lhe falei antes, esquina ali da Tomás, Italianíssimo. E a outra, Rio Grande do Sul, 1703. Bem na esquina da... Na parada 6 da Matias Velho, na rua entre a Caçapava e a Rio Grande do Sul, que tem uma sinaleira para o pronto-socorro. Ali na esquina, frente ao albergue, para ser mais exato. Pode citar o telefone também, né? 3476-9035 e 3464-5305. Além de tu ser empreendedor, tu tem alguma outra profissão? É. O Adão é o... É o avô de toda essa criança, né? Porque o Adão convidou meu pai quando estudava no Carlos Chagas, é isso, Adão? É. Pra não, ser... Acho que era no, na faculdade. Na faculdade, que... já. É. O pai disse que era no Carlos, então se perdeu na data aí. E foi convidado, através do Adão, para fazer o curso de árbitros da Federação de Futebol. Aí o Adão convidou. Já tinha feito o curso, né? O pai, sim, fez logo depois, trabalharam muito tempo junto. Hoje o Adão é aposentado, meu pai parou na arbitragem também por causa da idade, e eu estou nesse meio, onde eu falo sempre que é um hobby remunerado, né? Quem entrar para ganhar dinheiro está fora. Mas quem quer estar no meio dos jogadores, viajando, no meio do campo, é um vício, é um hobby, né? Eu acho muito interessante, né? Ontem, né, Adão? Para quem viu o jogo do Grêmio em Moré, eu era um dos assistentes, um dos bandeiras, né? Para ser mais linguajar mais nosso aqui. E é muito bom tu ver no lado do Filipão, falar com o Douglas, tirar foto com o Rodolfo. E ainda, além disso, estar no meio desse povo, todos os jogadores. Né, que muita gente queria estar no meio, queria nós tirar foto, eu vejo os fãs lá, ah, foto. Eu estou lá no meio, uma coisa tão normal para mim. E além disso, ser remunerado para isso. Então, é uma dupla satisfação. E conhecer o Brasil, né? Porque conhecer o Brasil, tá viajando. Eu trabalho também na Confederação Brasileira de Futebol, no Brasileiro, Série A, Série B, todas as séries, né? Onde tu também recebe para isso. Ganha diária, tem as passagens tudo cortesia. Então é um. E conhece o Brasil. Ainda. Conhece o Brasil inteiro. Eu, esse ano, como falei, eu fiz todo quase o Nordeste, assim, ó. Conheci lugares que eu não conhecia, Fortaleza, conheci através da Federação, né? Conheci Natal, conheci Recife, conheci Salvador. Já conheci, mas fui de novo, fiz toda. Onde tem clube eu conheci esse ano, no litoral. E Natal foi um lugar que eu gostei tanto que levei minha namorada, a Jordana, para nós passarmos uma semana lá. Uma lua de mel. É, assim. Uma lua de mel. Quero ver se leva meu filho, o Vitor, também, agora, a conhecer. Já fomos para alguns lugares, agora estamos em busca do litoral aí. Como é que tu consegue conciliar futebol e o teu trabalho? É, o meu trabalho, primeiramente, assim, ó, eu estou muito bem servido de funcionárias, né? Responsáveis, idôneas, corretas, e então eu fico seguro em relação a isso, né? Não há problema de falta, de alguma coisa nesse sentido, então sou bem seguro. Como tenho duas lojas, né, e três funcionárias, uma sempre reveza, quando precisar alguma coisa assim. Então eu me ausento, mas é tiro curto, como nós falamos, né? Dá para estar tranquilo, dá para viajar tranquilo, curtir meu hobby aí, viajar, pitar jogo, trabalhar, voltar e estar do modo como eu deixei, bem organizado e certo. E como tu tem uma empresa, também fica mais fácil, não precisa dar satisfação para ninguém. É, exatamente, muitos colegas meus da arbitragem empecilham isso, não pode trabalhar dia de semana, né? Uns têm
patrão ou são funcionários públicos que se incomodam com isso, tem que dar satisfação, tem que dar sei lá o quê. Então, no meu caso, não é isso. Eu acho que hoje existe a profissionalização da arbitragem, existe um decreto e tudo isso. Mas passei do papel não vai ser fácil, porque ninguém vai querer te... Ninguém quer assumir, né? Ninguém quer assumir o pai, né? Ninguém quer ter a carteira registrada, ter fundo de garantia, as terceiro, férias, ninguém quer fazer isso. Então, tá um jogo de empurra, eu não sei se eu vou participar disso, né? É, aqui no Brasil é meio difícil, né? O Ademar, até nós trouxemos o Ademar aqui, ele falou sobre o livro dele, que ele fez uma pesquisa, e até eu faço questão de trazer os árbitros, porque todo mundo pensa que é só árbitro. Não, todo mundo tem uma função, né? Quase todos que eu trouxe, veio o Alexandre Barreto aqui também, que falou sobre seguro, enfim, deve, bem provável que vai vir o Juscimiano Goulart para falar sobre imposto de renda, para conhecer aquele outro lado do árbitro, que o árbitro é uma pessoa comum, mas que tem as suas responsabilidades além de dentro do campo. Eu acho que assim, ó, hoje, nosso quadro, que não trabalha literalmente assim, vive só da arbitragem, eu acho que os dois FIFA, o Voado e o Daronco, que eu lembro assim, não tem mais pessoas que... Porque também eles exigem, os testes físicos deles são mais difíceis e eles exigem mais, são mais exigidos, né? Então, eles meio que não têm outro recurso senão se... Até porque eles ganham bem mais também, né? E tem essa condição de... Eu não quis dizer isso, né? Mas eles têm recurso para ficar mais se preparando para isso, né? Eu com certeza não teria hoje... Porque é ilusão ganhar dinheiro. Eu vejo muita da turma nova, assim, Adão, o pessoal chegando, televisão, pensando que vai sair dali para um Big Brother. Ficou deslumbrado. Né? Deslumbrado com viagem, com Maracanã, com um monte de coisa. Claro, para nós é um pouquinho já mais normal isso, né? Eu também já fiquei deslumbrado com aonde eu estava, mas não com os valores, porque... Tem algumas coisas aí que são muito baixas. Tu vê o que, para o nível de salário mínimo, nossas taxas são boas. Para nível da autoridade que nós somos, do que está sendo, dos interesses que tem em relação a patrocínio, a verbas publicitárias, ao salário de jogadores, nós somos muito amadores ainda. E perto do que um jogador ganha, né? Com certeza. O jogador... Nem vamos citar nomes, né? Mas uma boa parcela, ontem mesmo do jogo ali, né? Da renda que deu, não é nada, não é muito pouco. Eu vou aproveitar, deixa que tu já falou, né, do jogo, eu ia te perguntar. Como é que foi o jogo? Foi tranquilo? Foi uma fumaceira, como nós usávamos na nossa época, nosso tempo? Foi um jogo tenso, assim, né, Adão? Não teve assim maiores. Né? Teve dois jogadores expulsos do Aimoré, né? Um pelo segundo cartão e o outro por uma falta um pouco mais forte, né? O Grêmio saiu perdendo, levou um gol aos dois aos 45, meio que estabilizou o time, né? Tentou buscar, mas o Aimoré ficou 10 minutos com 9, mesmo assim o Grêmio não conseguiu. O poderio do Grêmio contra o Aimoré, um time que eu fiz a subida dele em 2012 da C para B, depois o Antônio subiu. O poderio do Grêmio contra o Aimoré perdeu e o Aimoré com 9 segurou o Grêmio com 11. Né? 10 minutos o Aimoré ficou com 9 jogadores. Eu estou explorando, né, o caos, Causinha, como nós chamávamos, né? Agora está pai, até pai já. E eu, a gente, que eu conheci ele bem pequenininho, vamos dizer assim. Explica para o telespectador, né, qual é a emoção de um jogo de ontem para um jogo no Maracanã ou no Morumbi. Eu me concentro assim, Adão. Logicamente, hoje nós fizemos não um estudo, mas nós olhamos, né, como é que está a situação e tal. E eu vou te dizer que o gauchão é muito mais difícil, né, porque a pessoa que trabalha aqui no gauchão,
pode ter certeza que trabalha em qualquer outro lugar. Porque aqui é pressão de clube, nós aqui, o time são aguerridos, a chegada... Tu vai lá para o norte, tu já passou por isso, sabe, é cadenciado o jogo, eles dominam, tocam a bola, então o contato físico é muito pouco. Aqui não. Aqui está sempre ligado, o extra-campo é muito forte. Semana passada, peguei Caxias, o jogo, trabalhei no jogo Caxias, Brasil de Pelotas, que, com o Vaden, onde veio expulsar o treinador do Brasil, um jogo muito aguerrido, por várias divergências de diretoria. Então o extra-campo é muito forte aqui no Rio Grande do Sul. Lá fora, tu pega um Flamengo, Corinthians, no qual eu fiz ano passado, um jogo de duas torcidas, né, as maiores do Brasil. Mas dentro de campo, pessoal tranquilo, o pessoal joga a bola, não há falta violenta, não há muita reclamação, até porque ele joga hoje no Flamengo, semana que vem joga no Corinthians. Já agora, que no Grêmio vai jogar no Inter, é muito difícil. Né? Olha o Anderson que está chegando aí, né, toda a repercussão que deu dos gremistas, pobres colorados, em relação a isso. Um ídolo do Grêmio que está jogando no Inter, muitos colorados não queriam e muitos gremistas não aceitam. Né? Coisa que no Flamengo, vai para o Fluminense, o Grêmio vai para o Botafogo. É muito aqui no Rio Grosso do Sul sempre foi complicado e a própria imprensa, né, enfogueira muito. É verdade, tem toda a razão. Nós, no fim, o assunto de empreendedor passou para futebol, também porque o José Eduardo Caos é árbitro da federação há muito tempo, tem a empresa aqui, e a gente falou nesse momento referente a esse assunto, até porque ontem ele esteve num grande jogo, então a gente não podia escapar da oportunidade. Né? Não, eu agradeço, né, e foi também um grande jogo, né, tu pegou o assunto quente, né, porque estava agora mesmo vendo TV Com, o Machagas comentando sobre a arbitragem e tal, e tal, e tal, então tem que estar ligado, porque ver onde errou também, fazer um feedback, saber. Hoje era 8h30, 9 horas da manhã, eu estava no notebook olhando melhores momentos do jogo para ver, né? Sim, estudar. Ah, nós trabalhamos em equipe, né, Adão? Não é, eu fui bem, meu colega, não. Trabalhamos em equipe. Então vimos aonde o nosso árbitro, de repente, deixou de dar um cartão, ou excedeu mais, aonde eu estava, né? Tive um impedimento, tive só lance de falta, fomos tranquilos, né? O jogo foi bom, mas olhei todas as entrevistas, tudo, um feedback para ver o que, né? Ninguém reclamou da arbitragem, né? Ninguém falou nada, então, graças a Deus, tudo certo. Eu estava observando, antes de tu chegar, né, tem que conviver com isso, né? Um torcedor parou ali, aí eu tive até essa hora, tipo, te chamar, porque senão ele já ia pedir autógrafo, tudo isso. Aí o homem é tá, verdade, não sabe, né? Tu sabe que assim, ó, tu pega um jogo lá, vamos pegar, né? Corinthians e Flamengo. Se não dá no jogo, na TV aberta, às 4 da tarde, domingo, é um baita no jogo. Mas ninguém te viu. Agora, ontem, às 10 da noite, um horário super tarde, né? Nós saímos meia-noite, hoje de manhã fui pra academia, o pessoal me cumprimentando. E eu não aviso, olha, eu tô num jogo, não. Só fui na ótica lá trabalhar, pá, ontem no jogo, pá, jogo pegado. E hoje aqui, tu viu aqui, ó, chegando aqui, o pessoal, pá, ontem, tu viu lá, te vi no jogo, pô, que, né? Comentando e querendo assunto, porque todo mundo gosta de futebol, né, Adão? E aí ele vê um amigo trabalhando num jogo, ele quer se inteirar, sabe? Eu tenho certeza que esse que você presenciou ali falou ontem lá, olha, aquele ali é meu amigo, né? Então é um orgulho isso aí, entendeu? Pro meu filho que tá lá na escola, vi teu pai no jogo. Falei pra minha namorada ontem, disse que encheu de WhatsApp lá, de mensagem, bah, tua namorada tá no jogo, tô vendo e tal. É super legal, né? Super bom. Isso aí é recompensador, é gostoso. Bom, quando tudo ocorre bem, né, Adão? Normalmente tudo tem ocorrido bem, bem contigo, né? Esse que é o principal. Amém. Nós agradecemos a presença do empreendedor José Caos, do assistente José Caos, que falou um pouco de tudo, todos os assuntos, né? Agradecer a tua presença e te deixo à vontade agora. Eu agradeço o convite,
Adão, de estar aqui, de dar um depoimento, né, da história, como é que comecei, um depoimento do meu outro tipo de atividade. E agradeço mesmo, e vocês que precisem de alguma forma óculos, óculos solar, fazer minha propaganda agora, né? Vem, aproveita, né? Por favor, nos prestigiem, e tenho certeza que se comparecer lá não vão se arrepender. Pode dizer que eu pedi para vocês irem lá. Obrigado. Muito obrigado. Estivemos com José Eduardo Calvo, além de empresário, também árbitro de futebol. Muito obrigado para todos e até a próxima semana. Obrigado.